Queremos agradecer a Academia Life, que está sorteando uma bike. Lá na sede vamos sortear. E aquele que não pegou o número aqui no carro vermelho, aqui, ó. Pegue um númerozinho, quem ainda não pegou, para que a gente possa sortear lá o seu brinde. Queremos agradecer ao nosso amigo Rogério, do Pedal Norte, que convidou a galera aí para participar desse pedal hoje. Lá na sede nós temos a festa de São João Batista, onde ontem aconteceu uma caminhada muito bacana e a corrida rústica de São João. Cadê o companheiro? Aí você leva a bike lá que o Evandro doou no caminhãozinho? Já está lá? Então a bike que será sorteada já está dentro do caminhão da prefeitura ali. Queremos agradecer à Prefeitura Municipal com sua participação, a Sanepar. Aguenta aí, gente! Tamo junto! Aê! Cara de cansado? Não, tem que fazer cara de cansado. Essa é boa. É foto ou filmagem? Filmagem. Vai trocar de marcha, dá uma aliviada. Nós estamos vendo o Rogério aí, dita o ritmo. Aí à frente pegamos a esquerda e vamos rumo à rodovia do Caqui. Pega só uma pista. Podem conferir o vídeo e as fotos no Facebook. Orientar o pessoal já ir trocando marcha, porque senão vai ser um festival de catraca estourada. Mas abre ela em cima, fica aí agora, até lá em cima. Bora! Vai de boa, não tem muita pressa. A gente foi de carro até hoje.
Eu acho que vai, velho.